povo, tô eu aqui de novo com mais um tutorial de maquiagem. E esse tutorial foi inspirado na Anitta. Não sei os produtos que ela usou, só sei que eu vi essa foto aqui, ó, no Instagram, e pirei e falei, preciso gravar. Preciso, porque eu amo a Anitta, amo as músicas dela. Não sei, é uma personalidade aí que eu me identifico muito. E então não podia deixar de trazer pra vocês esse tutorial. O batom que eu usei é o Marie, da linha Pausa para Feministas, com Anteblogs. Amo esse tom de boca rosadinho, acho ele super delicado, super lindinho, tá? Então se você tá aqui no canal e não é inscrito, porque eu sei que muitas de vocês que me assistem aqui não é inscrita no canal, já se inscreve pra dar aquela moral. Acabamos de chegar em 47 mil inscritos. Vamos crescer mais essa família, né? Então espero você, não esquece seu like, de comentar aqui embaixo, e partiu pro tutorial. Eu tô com corretivo já na pálpebra pra fazer uma base pra esse esfumado. E eu vou começar usando o amarelo aqui, ó. Da paletinha antiga da Catherine Hill, porque eu não comprei a nova, achei que não tinha necessidade. Então nós vamos usar o amarelo da antiga, que é o mesmo amarelo da nova, porque a sombra não foi reformulada. E sim a paleta, que eles trocaram algumas coisas. Então nós vamos começar esse esfumado de hoje com uma sombra amarela, pra fazer a base pra aquele esfumado marrom alaranjado maravilhoso. Pincel fofinho da Maria Margarida 013, pra esfumar mesmo. E esse amarelo, legal é que assim, pelo menos quando ele entra em contato com a minha pele, ele não fica tão amarelão assim. Pra conseguir esse amarelo forte aqui dele, bandeira do Brasil, você tem que usar um fixador branco, senão não fica amarelo, amarelo. O pincel tava limpo, e vocês estão vendo, ele só cria uma nuance de amarelo. Não fica nada demais. Depois que eu criei esse esfumado amarelo aqui, tá? O que que eu vou fazer? Eu vou pegar um marrom, cor de terra, assim, bem forte. Esse aqui, ó, um marrom bem alaranjadinho, tá? E vou marcar mais... Nossa, peguei verde junto. E vou marcar mais o meu côncavo aqui com esse laranja, pra já começar a criar uma base pro esfumado do pigmento que a gente vai entrar aqui, que é um pigmento muito maravilhoso. E eu não sei se eu já trouxe ele no canal. Se eu trouxe, eu acho que eu cheguei a gravar com esse pigmento pro canal antigo. Quem me acompanha no YouTube há muitos anos lembra do canal antigo, que eu tive... E aí foi excluído, né? Foi onde eu acabei vindo pra esse canal novo aqui. Então, se eu postei alguma coisa com esse pigmento, foi naquele canal, não foi nesse daqui. Aí, pra criar a base pro pigmento, eu vou usar esse marrom alaranjado por toda a pálpebra. Porque senão o pigmento corre o risco de não ficar da cor que eu quero. Então, eu vou concentrar bastante. Como vocês sabem, sombra mate assim é mais difícil da gente conseguir pigmentação, e as sombras da Catherine Hill são fenomenais. Olha, aí eu vou iluminar o cantinho interno aqui com esse douradinho aqui, ó, que ele é bem clarinho. Eu gosto bastante dele, inclusive, para iluminar, porque eu acho que ele fica bonito. Ele não é uma cor discreta para iluminar, assim, ele causa, mas eu gosto do iluminado dele. Vou passar um pouco aqui abaixo da sobrancelha do que sobrou no pincel. Não vou passar muito produto para não estourar muito, porque senão ergue muito minha sobrancelha, que já é alta por si só, né? Aí o pigmento que eu tô falando tanto, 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 tanto é o Yellow. Não, Yellow. É o Melon da MAC, que é um pigmento muito famoso. É um pigmento que a Camila Coelho já fez até preparação de pele com ele. Gosto muito da preparação de pele que ela ensinou, inclusive. E aí nós vamos aplicar ele, tá? Como que eu vou fazer isso? Eu vou usar o Misting Fix da Makeup Forever pra aplicar. Eu vou umedecer minhas pálpebras com uma borrifada dele, e aí eu venho aplicando esse pigmento, que é extremamente fino. Vou pegar com um pincel pequeno para não acontecer nenhum desastre, né? Tiro o excesso aqui na tampinha do pigmento e venho aplicando na pálpebra essa lindezinha. Esse pigmento é lindo
Demais. E com uma base por baixo ele fica ainda mais perfeito do que se ele tivesse sozinho, tá? Volto com o pincel que tem só o laranja e esfumo essa borda aqui pra tirar qualquer marcação do pigmento, né? Pra garantir. E agora eu vou aplicar no outro olho. E vamos pro lencinho limpar esse rosto. Esse monte de coisa que caiu aqui, né? Vou fazer um delineado bem basiquinho aqui, só pra pintar mais a linha dos cílios mesmo, pra poder colocar cílios postiços. Vou usar o delineador da Eudora Soul. Não, da Eudora. É só Eudora esse delineador. Aí eu vou passar máscara de cílios nos cílios pra preparar eles pros cílios postiço. Como que a gente vai fazer agora esse lápis azul pra passar na linha d'água que tanto chamou minha atenção e acho que é o que fez mais diferença na maquiagem dela? Eu vou pegar uma gotinha de Duraline da Inglot, vou pôr nessa tampinha aqui agora só pra molhar o pincel mesmo. Vou pegar um pincelzinho de precisão, vou molhar no Duraline. E aí na paletinha da Catherine Hill mesmo tem um azul maravilhoso aqui, ó. Eu vou molhar nele o pincel, criando um, tipo um delineador em gel. E aí eu vou pintar minha linha d'água e esfumar pra fora. E aí você esfuma aqui, ó, do ladinho. Esse azul tem que ficar bem aparente, porque é um dos charmes da maquiagem, esse azul bem aparente. E aí o olho tá praticamente pronto, é colar cílios postiços agora, passar máscara nos cílios inferior e fazer a pele, né? Então eu vou passar a máscara nos cílios inferior, colar os cílios postiços e volto a terminar, mostrar o resultado final pra vocês. Me espera aí. Então é isso, minhas negas, tutorial super facilzinho. Os cílios que eu usei, aqueles cílios Mink da China, lá do AliExpress, não tem referência, é um cílios muito doido, tá? Vou chegar pertinho pra vocês verem ele, ó. É muito lindo. Gente, de verdade, tô apaixonada nesse olho. Eu fiquei apaixonada na foto e agora em mim tô me amando. Tô me achando muito linda, tá? Se você assistiu até aqui, não esquece de deixar aquele like pra me ajudar aí, beleza? Comenta aqui embaixo o que você achou do tutorial. Se vocês preferem tutorial assim, falado ou narrado, como foi o nosso último tutorial aqui do canal, tá bom? Pra eu poder saber. Porque se vocês não me contarem, eu não vou saber que tipo de vídeo vocês preferem ver pra eu poder trazer aqui no canal, beleza? Então é isso, um beijo e até o próximo vídeo.